considerações, abriremos para o questionamento da imprensa, que serão respondidos em blocos de 3 perguntas. Nome e veículo, por favor. Eu sou Vitor, do blog Imprensa, com C. Cedilha, jornalista livre. Queria fazer uma pergunta ao senhor governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin. Governador, tudo bom? Tranquilo? Queria te fazer uma pergunta. Ficou bastante notório um caso da Verônica, né? E teve um áudio que eu gostaria que o senhor ouvisse. E toda ação de uma ação, eu agredi, fui agredida e foi isso, gente. Não fui torturada. O áudio chama atenção, não pela declaração da Verônica, mas porque tem uma pessoa ditando aquilo que ela deve falar. E eu não vi nenhum posicionamento do governo do estado. Eu gostaria que o senhor se posicionasse, o próprio secretário se posicionasse, de repente também uma posição da sociedade. E eu queria também entregar ao senhor governador um relatório que eu recebi e li, passei a noite lendo, é bastante complexo, é um dossiê sobre o caso. Então, se vocês puderem entregar, por favor. Militar, tem que acabar. Não, foi o Ministério Público que denunciou. Foi a PM que bateu, espancou. Foi o Ministério Público, foi aberto o inquérito, foi feita uma sindicância pela Corregedoria da Polícia Civil, determinação da Secretaria de Segurança Pública, foi aberto um inquérito também. Quem poderia proteger está matando. E toda a apuração está sendo acompanhada pela presidente do Conselho LGBT e pela representante da Secretaria da Justiça. Então todas as ela falando no fundo, Alves. Fala. Ela falando no fundo. O senhor não falar nada sobre a Heloísa falando ao fundo? O que a Verônica deveria falar?